Fiscalização de Infraestrutura Portuária e Ferroviária do Tribunal de Contas da União. Queremos agradecer muito a presença de Dr. Jairo, mineiro de São João del Rei, e que faz um trabalho reconhecido por todos nós à frente da Secretaria de Fiscalização Ferroviária no Tribunal de Contas da União. Queria agradecer, doutor Jairo, pela atenção permanente com a Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, as orientações, as informações tão pertinentes. Muito obrigado, doutor Jairo. Já o ouviremos. Antes de ouvi-lo, eu queria colocar em votação requerimentos e queria solicitar aos deputados que acompanham, a deputada Marília Campos, que assine também, por favor, esse requerimento. São dois requerimentos também ao deputado Zé Reis e ao deputado Sávio Souza Cruz, que nos dê a honra de assinar esses requerimentos também. Primeiro requerimento, esses deputados e a deputada Marília Campos requerem seja realizada audiência pública para debater o projeto de lei do Senado número 261 de 2018, que trata do marco legal das ferrovias. Este é aquele projeto do senador José Serra. Inclusive, ontem conversei da possibilidade dele participar dessa audiência remotamente e trazer mais informações sobre este projeto de sua autoria. O outro requerimento, também de todos, da deputada Marília, deputado Sávio, Zé Reis e João Leite, seja realizada audiência pública para debater com a Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e com a equipe responsável pela elaboração do Plano Estratégico Ferroviário do Estado, os impactos e as oportunidades do Decreto Federal número 10.161 de 2019, que regulamenta a alienação ou a disposição dos bens móveis ferroviários inservíveis do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, DENIT. Eu queria estar comigo aqui esse decreto, mas eu queria dizer também que nós, e aqui queria agradecer muito o SESC acaba de doar para Minas Gerais, eu tenho aqui, nós recebemos Coutinho, obrigado. Está aqui a doação do SESC para Minas Gerais, encaminhado à Superintendente de Transporte Ferroviário do Estado, Vânia Silveira de Pádua Cardoso, então, em atenção ao ofício da Secretaria de Infraestrutura, datado de 23 de janeiro de 2020, informamos que atenderemos a solicitação do Estado de Minas Gerais com a doação dos seguintes bens: uma locomotiva vapor Baldwin 260, uma locomotiva diesel mecânica 310, uma locomotiva diesel elétrica 410, um alto de linha 520, vagão gôndola, madeira e ferro, e um vagão correio bagageiro, madeira e ferro. Então, nós temos, a partir dessa doação, a possibilidade do arranque aí do turismo no Estado de Minas Gerais com essas locomotivas e também esses carros para operar no Estado de Minas Gerais. Nós já temos, como todos já sabem, em fase de construção, recuperação, a linha Estação Central de Viçosa, Universidade Federal de Viçosa e a linha de São Geraldo em direção a Cajuri. E agora nós deveremos, proximamente, fazer uma reunião para discutirmos onde serão colocados essas locomotivas e também os vagões doados pelo SESC. Portanto, eu queria colocar, então, em votação os requerimentos assinados pela deputada Marília Campos, deputado Zé Reis, deputado Souza Cruz e deputado João Leite. Voto os dois requerimentos. Indago a deputada Marília Campos como ela vota nos dois requerimentos. Voto sim, presidente. E obrigada pelo convite. Estou assinando o requerimento. Muito obrigado. Como vota o deputado Zé Reis? Oi. Votos.
Voto sim, senhor presidente. Obrigado pela oportunidade de estar junto com o senhor. Prazer, deputado Zé Reis. Muito obrigado. Fecha o microfone. Não sei se a conexão do deputado Sávio Souza Cruz está ok, porque sua excelência está na estrada trabalhando. Como vota, sua excelência, o deputado Sávio Souza Cruz? Voto sim, senhor presidente. Também agradecendo a oportunidade de participar aí. Muito obrigado, boa viagem aí, deputado Sávio Souza Cruz. Deputado João Leite, vota sim nos dois requerimentos. Portanto, estão aprovados os dois requerimentos. Muito obrigado aos deputados e à deputada Marília Campos. Nesse momento, eu queria fazer algumas considerações, as considerações iniciais, antes de passar a palavra ao doutor Jairo Cordeiro. Fica também à disposição a manifestação da deputada Marília e dos outros deputados, se assim o desejarem. Mas nós entendemos e queremos agradecer a presteza do doutor Jairo em atender o nosso convite, já que toda essa discussão sobre a antecipação da renovação da concessão ferroviária Vitória Minas passou pela secretaria, que o doutor Jairo é o titular no Tribunal de Contas da União. Nós recebemos por parte dele muitas informações, claro que a partir da liberação, né, do presidente do Tribunal de Contas, a quem agradecemos também. E agora, novamente, quer dizer, nós tivemos, e isso que nós queremos ouvir, doutor Já, tivemos situações muito difíceis. Eu queria dizer, assim, da minha quase indignação, é uma indignação mesmo em relação à atuação da NTT. A NTT, que é sonhado pelo social-democrata, de que faria a fiscalização em relação às chamadas concessões, ela, infelizmente, não a vemos trabalhando em favor da nossa população. Ao contrário, eu tive a oportunidade de acompanhar as manifestações da NTT, um descuido total em relação a uma questão tão cara. Diferente, e acompanhei também, do relatório produzido dentro da secretaria liderada pelo doutor Jairo Cordeiro. Um cuidado extremo com a coisa pública e, lamentavelmente, a NTT foi, para a gente, uma decepção muito grande, continua sendo uma decepção. Desde que eu e a deputada Marília começamos esse trabalho, deputado Zé Reis, e tivemos a oportunidade de estar na NTT, nós, em alguns momentos, ficamos chocados, né, com, infelizmente, com a atenção que a NTT dá às empresas e a nenhuma atenção que dá, por exemplo, aos representantes da população, deputada, deputado. E nós vemos, então, infelizmente, uma falta do cuidado em relação àquilo que pertence à população brasileira, de alguma forma sendo negada essa população uma fiscalização dos seus bens. Então, a nossa expectativa nessa conversa com o caríssimo doutor Jairo Cordeiro é ouvi-lo, e nós temos aí para frente, e gostaríamos que sua excelência também nos informasse sobre qual que é o prazo para apresentação do relatório da antecipação da MRS, e se tem uma previsão também em relação à antecipação da VLI. Imagine, doutor Jairo Cordeiro, que a VLI acena com abandono de 1.500 a 2.000 quilômetros de ferrovia dentro do estado de Minas Gerais. É, assim, algo absurdo, não é? Deputado Zé Reis está aí atento, esse homem bravo lá do norte de Minas, porque essa ferrovia passa por lá e ele já está, de alguma forma, vendo o prejuízo, né, para uma região já tão sofrida e que perderia, sem dúvida, uma estrutura que possibilitaria um arranque de desenvolvimento econômico do norte de Minas. Deputado Zé Reis está vigiando. Aqui Mineirão, está lá na esquina, num toco,
vigiando o que, que vai ser feito. E hoje nós vamos saber muita coisa com o doutor Jairo Cordeiro. Eu encerro aqui essa minha breve participação, dando uma introdução e indago Sua Excelência, a deputada Marília Campos, se quer fazer uso da palavra. Abra o seu microfone, por favor, deputada Marília. Só dar uma boa tarde para o senhor, presidente. Saudado, senhor. Tem muito tempo que a gente não se encontra, não dá um abraço, mas registrar aí o meu abraço virtual, Vossa Excelência, que mesmo em pandemia e mesmo com trabalho remoto, continua aí nos dirigindo nessa luta tão importante que é para o nosso Estado. Parabéns pelo seu trabalho. Deputado Zé Reis também está aí junto com a gente, assumindo essa comissão, que é da maior importância, e registro que tem cumprido um papel histórico no Legislativo Mineiro. Seja muito bem-vindo a essa comissão e saudar mais uma vez o representante do Tribunal de Contas, o doutor Jairo, por essa disponibilidade. Deputado, presidente, na hora que o senhor estava falando, eu lembrei de um ditado que parece não tem muito a ver, não, mas eu vou dizer. Aquele ditado do povo da roça que fala assim que o olho do dono é que engorda o boi. O senhor já ouviu falar desse ditado? Muito. Pois é, quando a gente vê aí uma ANTT não dando muita bola para a gente, não dando muito bola para o projeto de desenvolver ferrovias no nosso país e fiscalizar as concessões, porque não existe interesse político de quem comanda o país, de quem comanda o Estado. Eu estava lembrando aqui, presidente, da nossa luta, lembrada, inclusive, pelo Tenuta, que me mandou uma mensagem. Vocês se lembram quando a gente estava lutando para que uma das compensações fossem garantidas pela Vale, colocando os trilhos para funcionar, os trilhos que ligam Belo Horizonte a Ouro Preto? E a gente não tem resposta de nada. Nada. Então, não existe interesse político, porque a ANTT, as agências, elas também, né, elas, embora tenham trabalhadores efetivos, mas elas atendem a um comando. E, infelizmente, viu, deputado, mesmo com toda a nossa luta aqui em Minas, mesmo depois de nossa luta na Assembleia Legislativa, né, eu quero aqui manifestar a minha indignação. Não é apenas com as empresas que abandonam os trilhos, é com quem comanda o nosso Estado, com quem comanda o nosso país, não está preocupado em nenhum momento com isso tudo que está acontecendo, o que mostra que essas concessionárias elas não atendem interesse público. O interesse delas é apenas privado. Então, como é que deixa uma concessão dessa acontecer e continuar acontecendo? Então, na verdade, eu pedi a palavra, presidente, apenas para fazer um desabafo, né? Mesmo com tanta luta pela frente, mas a gente não pode deixar de demonstrar a nossa indignação, porque nós sabemos que ferrovia, colocar o trem nos trilhos é fundamental para o desenvolvimento econômico e também fundamental para garantir qualidade de vida, uma vez que trem nos trilhos pode transportar passageiros também. Então, obrigada aí pela paciência em me ouvir, mas é apenas o meu desabafo enquanto cidadã e enquanto deputada que luta para que o ferroanel seja implementado na região metropolitana para a gente garantir qualidade de vida na região metropolitana, colocando o trem nos trilhos. Obrigada, presidente. Muito bem. Deputada Marília, honrando Bernardo Monteiro, estação do tio Zé Leite, não é? Com essa manifestação. Deputado Zé Reis manifesta que, após a fala do doutor Jairo, ele vai querer se manifestar. E eu queria, então, passar imediatamente a palavra ao doutor Jairo Misson Cordeiro. Ele é o secretário de Fiscalização de Infraestrutura Portuária e Ferroviária do Tribunal de Contas da União. E, como já disse, mineiro de São João Derrey. Tem tudo a ver com o trem, não é mesmo? Por favor, o senhor tem a palavra. Muito obrigado, viu, por essa atenção permanente com a Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Por favor, o senhor tem a palavra.
Excelentíssimo deputado João Leite, que é o presidente dessa ilustre comissão extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras. Cumprimento, né? Boa tarde. Também a excelentíssima deputada Marília Campos, que é a vice-presidente da comissão. Cumprimento também, um prazer estar aqui, ouvi-los todos, e também os demais integrantes, o deputado Zé Reis, deputado Sávio Souza Cruz. Agradeço, em nome do presidente do Tribunal de Contas da União, o ministro José Múcio, a oportunidade de mostrar um pouco do trabalho do TCU nessa casa tão ilustre, que é a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Infelizmente, estamos aqui, né, distantes. Né? Eu lembro que em março ainda desse ano tive a oportunidade de estar aí e cumprimentar todos, né, pessoalmente. Nós estamos nos adaptando aos novos tempos. Então, espero que todos também estejam bem, de saúde, porque nesses períodos pandêmicos, né, é muito importante estarmos nos cuidando. Então, quero mais uma vez parabenizar a iniciativa dos deputados de Minas por terem esse ponto de discussão que é importantíssimo sobre o setor ferroviário, né? Quiséramos nós que em todos os estados a gente tivesse também essa mesma preocupação, esse mesmo empenho, né? E não só a Assembleia Legislativa, mas o governo do estado também, uma ótima iniciativa, né? A doutora Vânia Silveira, com quem já tive a oportunidade de conversar também, que é a superintendente do transporte ferroviário do estado, sempre muito atenta às questões que envolvem o setor ferroviário. Então, cumprimento a todos, né, a todos que estão nos assistindo. É uma grande honra poder falar aqui. Eu montei uma pequena apresentação, né, a partir do convite da comissão, para falar um pouco sobre a atuação do TCU no setor ferroviário. Pode passar, por favor? Eu gostaria de iniciar, né, relembrando, né, qual é o papel do TCU na administração pública. O TCU, ele é um órgão que auxilia o Congresso Nacional, né, a fazer o controle externo, né, de toda a administração pública federal. Então, através de auditorias e de inspeções nos órgãos públicos, o TCU consegue fazer, verificar conformidade, né, contábil, conformidade orçamentária, mas tem um ponto que é muito importante para nós, né, e que para a fiscalização das agências reguladoras, principalmente, que é a auditoria operacional, que é justamente para verificar se aquelas políticas públicas que estão sendo propostas, implementadas, elas estão atingindo o seu objetivo. Se isso está realmente modificando para melhor a situação da população, da sociedade. Então, aí já começa uma primeira discussão, que a gente volta e meia está sempre tendo que enfrentar. Até onde cabe o TCU sugerir melhorias, apontar pontos frágeis ou falhas nas agências reguladoras, né? Porque tem uma discussão de que o TCU estaria assumindo o papel do regulador, do ente regulador, né? Então, esse é sempre um ponto que causa, assim, tem várias correntes, né? Várias correntes do direito administrativo,
do direito das concessões, que defendem que o TCU não deveria nem avaliar se a política está fazendo efeito ou não, se está tendo resultado ou não, deveria só ficar circunscrito à esfera administrativa da agência. Né? Mas, pelo que a gente entende e extrai da Constituição, não, o tribunal ele tem a competência para fazer esses apontamentos, né? Mas o tribunal não é quem está fiscalizando diretamente a concessionária, a prestadora do serviço, e sim quem fiscaliza, que é a agência reguladora. Então, feita essa breve introdução, pode passar, por favor? Próximo slide. Então, aí está a nossa malha ferroviária concedida, né? Alguns trechos ainda estão aí em fase de projeto, né? Essa ferrovia, né, que é no sentido longitudinal entre o Mato Grosso e o Pará, é Ferrogrão, né? Os estudos chegaram agora recentemente para o tribunal analisar, eles estão conosco na Senfra Porto Ferrovia. Nós temos também, no estado de Minas Gerais, a gente vê que tem três malhas, né? Uma, essa em azul, é a da FCA, né? Operada pela VLI. Nós temos a Vitória Minas, que essa está com um tom amarelo. E temos uma malha em tom verde, que é a da MRS. Então, o estado de Minas, ele é privilegiado, porque ele tem três, né, três malhas. E a Vitória Minas, né, está passando por um processo de prorrogação antecipada, já foi analisada dentro do tribunal e já teve um acórdão, está aí agora nas mãos da NTT e do Ministério da Infraestrutura, assinatura. Eles estão fazendo os ajustes na proposta para que ela seja prorrogada. Pode passar, por favor. O primeiro ponto que eu pensei quando recebi o convite para vir falar sobre a atuação do tribunal no setor ferroviário, né, foi como organizar aqui a apresentação, né, porque a gente tem vários trabalhos já realizados, outros em andamento. Então, será que é melhor apresentar por malha, né? Ou será que é por tipo de recorrência dos achados, que a gente vê em vários trabalhos diferentes, os mesmos problemas? Mas eu achei melhor apresentar numa ordem cronológica, né? Trabalhos que o TCU vem executando no setor ferroviário desde de quando mudou-se o marco regulatório, né? No ano de 96 e também 97, as ferrovias foram concedidas, né? Foi feito o leilão. Em 2001, foi criada por lei a agência reguladora, que é a NTT, mas ela foi implantada efetivamente em 2002, e a partir daí a gente começou esse ciclo, né, de ferrovias concedidas. É importante a gente lembrar, eu queria falar um pouco também da atuação do TCU. O TCU, por ele estar fora do governo, do Poder Executivo, né, do governo federal, e ele tem um quadro, né, de 100% de técnicos, né, a área técnica do tribunal, ela é totalmente, não tem indicações, né? É um quadro permanente. E o tribunal funciona como? As unidades técnicas executam seus trabalhos, seus relatórios de auditoria, submetem ao colegiado, que é composto por 9 ministros, e as decisões são tomadas por esse colegiado, esse plenário. Então, esse é o funcionamento do tribunal. Bom, mas aí... Então, falando agora especificamente
dos trabalhos que o TCU já vem executando, né, no setor ferroviário. Então, depois eu vou falar um pouquinho específico de cada um deles, né, mas só lembrar que desde 2004 nós já identificamos problemas em pagamentos de arrendamento de uma concessionária, né, da Ferrovia Novo Oeste, que posteriormente foi incorporada pela ALL, então ALL, e depois pelo Grupo Rumo. Então, aí nós tivemos vários, esses são trabalhos no setor ferroviário, apenas mais voltado para a área de regulação, né? Porque nós também atuamos na construção, né? Fiscalizando contratos de construção. No finalzinho eu falo um pouco também. Mas na parte regulatória, então, desde 2004, o tribunal já vem constatando aí, né, alguns problemas, né? Nas diversas concessões. Então, na Novo Oeste, que depois, né, passou a se chamar Malha Oeste, que vai até o Mato Grosso do Sul, pega o estado do Mato Grosso do Sul. É interessante que ela aparece aqui logo de cara, e hoje, atualmente, nós estamos fazendo um trabalho específico lá na Malha Oeste, na Secretaria. Mas, então, teve a Novo Oeste, tem processos aí de licitação, como foi o tramo norte da Ferrovia Norte-Sul, foi auditado pelo TCU. Aí já tivemos também, ainda em 2007, denúncias, né, que nos chegam de dilapidação de patrimônio de algumas ferrovias. Em 2011, foi feito um trabalho, né, acho que foi o primeiro trabalho mais estruturante sobre como estava acontecendo esse controle e a fiscalização das ferrovias concedidas. Isso já 10 anos após a criação da agência. Né, em seguida, outras representações que nos chegaram. Né, o TCU, às vezes, nós partimos, né, a partir de informações que nos chegam, mediante denúncias e representações. Então, muitos desses processos iniciaram dessa forma. Então, substituição de bens da MRS, retiradas de bens da FCA. Em 2013, né, também fomos surpreendidos por uma resolução que foi publicada no Diário Oficial da União, prevendo uma devolução de 4 mil quilômetros da malha da FCA, aí, né, iniciou-se um processo. Então, também como estava acontecendo o registro do patrimônio ferroviário, teve um trabalho já sobre isso, um trabalho sobre a celebração de termos de ajustamento de conduta. Em 2015, né, o tribunal foi fazer uma primeira auditoria sobre como estava a execução do contrato do tramo norte, da Ferrovia Norte-Sul, que ela tinha sido licitada em 2005. Então, tivemos algumas surpresas, né, vou falar um pouco mais aprofundada. Transnordestina, que é uma outra ferrovia também, com uma série de problemas, né, na concessão. Pode passar, por favor. E aí agora já são processos mais recentes. Então, prorrogação antecipada da Malha Paulista. Foi um processo também que chegou para nós. Não tinha nenhum embasamento legal, essa da primeira vez que ela foi proposta, em 2016. Então, aconteceu, não. Estava baseado numa portaria do Ministério dos Transportes na época. Então, aí, né, através de uma série de provocações que a área técnica do tribunal foi colocando, né, se lançou uma medida provisória para se tratar de prorrogação antecipada, que depois foi convertida em lei. Aí tivemos a licitação do tramo central da Ferrovia Norte-Sul, foi analisado pelo tribunal. Ferrovia Transnordestina, termos de ajustamento de conduta também. E aí, mais recentemente, do ano passado para cá,
foi feito um trabalho sobre obstáculos à integração multimodal, né, como otimizar a utilização de vários meios de transporte no Brasil, né, e aí a NTT, né, tem um papel nisso daí também. Aí tivemos os estudos da prorrogação antecipada das ferrovias da Vale. Tivemos uma auditoria operacional também sobre obstáculos para o compartilhamento da malha ferroviária. E tivemos alguns achados interessantes também, eu vou falar mais à frente. Recentemente, né, nós despachamos essa semana, na segunda-feira, a análise da ferrovia de integração Oeste-Leste, que é uma ferrovia que atravessa o interior da Bahia e, né, prevê-se que vai ligar na ferrovia Norte-Sul. Está em análise agora, esses três últimos processos estão em análise, que é a Ferrogrão, né, um trabalho que está sendo conduzido sobre a Malha Oeste e também a atuação de sociedades de propósito específico no setor ferroviário. Bom, então, essa é uma lista, eu creio que em uma meia hora, 40 minutos, eu consigo falar um pouquinho de cada um desses trabalhos aqui e vai dar para a gente ter uma noção, né, de pontos de fragilidade que o TCU e a unidade técnica a gente enxerga na atuação, né, no setor ferroviário como um todo. Então, por favor, para a gente poder passar. E eu vou ficar falando aqui, se eventualmente alguém tiver alguma dúvida, quiser interromper, eu acho que talvez seja melhor se... Doutor Jairo? Doutor Jairo? Deputado João Leite? Tudo bem. Só antes de continuar, primeiro registrar a presença também remota do deputado Roberto Andrade, relator da Comissão de Ferrovias. Deputado Zé Guilherme também está conosco, saudá-lo, tempo que eu não vejo, querido amigo. Eu queria, Vossa Excelência tratou rapidamente, né, de alguns assuntos. Esse é um trabalho feito pelo Tribunal de Contas da União, Obstáculos à Integração Multimodal? É um trabalho do TCU? Nós podemos ter acesso a ele? Pode sim. Se a gente voltar um slide, por favor. Então, no site do TCU, que é tcu.gov.br, né, hoje, assim, está muito fácil o acesso à informação. Né? Hoje, se eu não me engano, ainda precisa ter um cadastro da OAB para se registrar. E, a partir de então, tem acesso a todos os processos, né, que não são sigilosos, nenhum desses é sigiloso. Os sigilosos são as denúncias até elas serem julgadas. Né? Como nenhuma dessas aí é uma denúncia que ainda não foi julgada, né? Pode ter denúncia aí no meio, mas já estão julgadas. Os únicos que ainda não têm a posição da unidade técnica são esses três últimos, que estão em análise. E alguns, durante a minha apresentação vou falar, ainda não foram julgados pelo TCU, pelo tribunal. Né? Ainda está na fase de posição, né? É a opinião da unidade técnica. Né? Aquilo só vira a posição do TCU depois de ter um julgamento pelo plenário. Né? A possibilidade, né, de ser exatamente congruente a posição do plenário com a posição da unidade técnica, mas pode ser que também não, seja totalmente diferente. Assim, totalmente diferente é um pouco raro de acontecer. Normalmente tem algumas divergências pontuais, mas na maioria das vezes, a posição segue uma opinião da área técnica, mas pode ser que não aconteça. Pode ser também que a opinião que saia do plenário seja diferente. Mas, então, com esses números aí que estão na coluna da direita,
né, e no site do TCU, colocando o número do processo, né, dá para ter acesso, pelo menos, às decisões, né, que são os acordos. Então, os processos que já foram julgados, eles estão totalmente abertos. O obstáculo da integração multimodal já foi julgado. Foi julgado esse ano, em março ou abril, o relator foi o ministro Vital do Rego, e foi também na linha do que a unidade técnica tinha proposto. Eu vou trazer aqui, vou falar um pouco desse processo. Mas alguns ainda estão pendentes de julgamento. Por exemplo, o compartilhamento da malha ferroviária, que eu vou apresentar aqui a posição da unidade técnica, ele tá para ser julgado talvez esse ano também. O ministro relator dele é o ministro Raimundo Carreiro. Bom, mas então aí eu vou apresentando e se o senhor deputado João Leite quiser fazer uma pergunta específica de um processo ou qualquer um que esteja assistindo, não sei se está podendo, né, fazer uma... E nós estamos tendo manifestações, inclusive, Geraldo Magela da Silva, assessor institucional da USENG, Sindicato e Organização dos Cooperativos do Estado de Minas Gerais, parabenizando o trabalho da comissão e acompanhando com bastante atenção os trabalhos dessa audiência pública. Diz o senhor Geraldo Magela, pois o transporte ferroviário é de fundamental importância econômica, social e cultural para o nosso Estado. Já que o senhor provocou, eu não sei se é o momento, mas talvez mais à frente, quais foram as divergências do parecer técnico do Tribunal de Contas da União com a decisão de plenário do TCU em relação à Vitória Minas? Bom, deputado, eu acho que é melhor a gente deixar essa um pouco mais para frente, porque... Tá bem, então siga, eu perfeitamente. Lá, eu prometo que eu falo. Ok, pois não. Bom, então, para a gente buscar essa ordem cronológica, né, aí se puder passar o slide, por favor, né, então, o primeiro trabalho, né, que já começou a mostrar os problemas no setor ferroviário, né, foi aberto no tribunal em 2004. Né, então, a licitação foi feita em 96, a concessionária assumiu a concessão da malha em 97, e a partir de 2000 ela já não estava pagando mais o arrendamento, que é parcela trimestral. Então, isso já provocou, né, o tribunal já provocou a NTT ali recém-criada, né, para, né, exigir aí a... Porque ainda teve um período também de transição, porque ainda a rede, a Refesa, ainda no início ela era quem estava recebendo esses arrendamentos, até que esse controle depois passou para a NTT. Mas então, já em 2004, o TCU começou a demandar a NTT para regularizar essa situação, né? Então, em abril de 2005, a NTT firmou um termo de ajustamento de conduta, né, prevendo o pagamento, mas isso foi descumprido. Poucos meses depois, isso foi descumprido. E, não obstante, a NTT depois aprovou a mudança da troca da concessionária. Né? Esse é um ponto que a legislação brasileira prevê que a concessão ela só pode ser outorgada por licitação, mas a transferência... Não se fala nada, e a NTT entende que não, que pode fazer transferência para para qualquer pessoa, e assim, a gente observa que não tem nenhum filtro, assim, de será que está tendo concentração no mercado? Será que uma mesma concessionária está... Não tem, tem uma proposta, fecha o acordo, leva na NTT, NTT... Sem maiores perguntas, né? É o que a gente tem observado. Então, isso já começou em 2004. Aí, em 2005, chegaram
os estudos para a subconcessão do tramo norte da Ferrovia Norte-Sul. O TCU já identificou alguns problemas. Primeiro porque a Ferrovia Norte-Sul, né, ela, por lei, né, ela é concessionada para a Valec, que é uma estatal, né, que constrói ferrovias. E até quando chegaram esses estudos, né, eles estavam sendo feitos pela Valec, né, a Valec como quase um poder concedente. Então, já tem um problema de regulatório aí, né? E no acórdão, esse acórdão de 2007, né, já fazia determinações para a NTT se posicionar sobre a proposta que a Valec vinha trazendo de subconcessão da Ferrovia Norte-Sul, porque naqueles estudos, né, haviam várias previsão de várias incumbências para a Valec, né, de fiscalização, né, eram coisas que caberiam a uma agência reguladora, não a Valec. Então, esse já foi alguns problemas detectados, né, para a NTT, e essa licitação depois foi feita em 2009. Né. Na época, já queria se fazer em 2006 a licitação, né, vários trechos incompletos da Ferrovia Norte-Sul, né, e é bem semelhante ao que a gente vê hoje na FIOL. Assim, o primeiro lote lá, que é o mais atravessa a Mata Atlântica, né, tá próximo do litoral da Bahia, então, assim, ele tem algumas pendências ambientais, né, um lote que está quase nada feito, né, então ainda tem que fazer lá uma boa parte, mas o Ministério e a NTT entende que tem que ser, ele já tem que ir para a licitação, assim, com todos esses riscos, assim como já foi detectado no tramo norte da Ferrovia Norte-Sul em 2005. Bom, aí, puder passar, por gentileza, nós vamos avançando um pouco mais. E aí, em 2007, recebemos uma representação de uma dilapidação, né, da Malha Paulista, né, no estado de São Paulo, retiradas de trilhos que estavam sendo canibalizados, aproveitados em outros pontos, depredação de imóveis, vagões que desapareceram, patrimônios também do século XIX, que estavam sendo perdidos. Isso gerou também determinações para a NTT, né? Cada processo desse, né, gerou determinações e recomendações, né, para a agência. E aí, avançando, né, em 2011, aí foi o primeiro trabalho, uma auditoria operacional, né, mais estruturado sobre o setor ferroviário, nessa nova configuração de malhas concessionadas, né? Bom, a agência já estava aí já quase 10 anos, então acho que já era uma hora de começar a tomar pé e, a partir daí, né, efetivamente começar a regular. Mas o que a gente observou já, né, 8 achados, e assim, infelizmente, o que a gente observa é que pouca coisa do que foi apontado nesse relatório de 2011, que depois, entrando lá no site do TCU, colocando o número do processo, naquele slide inicial, né, tem um relatório lá que já apontava, né? Então, ociosidade da malha concedida, né, uma falta de verificação do plano trienal de investimentos, né, que a concessionária tinha que apresentar um plano de investimentos a cada 3 anos, mas não era acompanhado. Quando as metas não eram atingidas, né, era feita uma repactuação
até retroativo. Esse ponto aqui que é crítico, e ficou crítico, assim, né? Já foi apontado lá em 2011, não foi tratado, e é um ponto ali que a unidade técnica entendeu que, por exemplo, nas ferrovias da Vale, era uma questão chave, que é um acompanhamento dos valores e bens da concessão, né? Então, já foi apontado aí que não tinha, e mais, a NTT, ela justifica dizendo, não, mas se tiver de acordo com a norma contábil do Conselho Federal de Contabilidade, então tá ok, mas não é uma empresa comum, né? É uma concessionária, né? Esses bens são bens públicos arrendados, não é igual a padaria ali da esquina, que tem um controle dos bens dele lá, é diferente, mas isso é um ponto de muita resistência também. Já foi apontado em 2011, e isso ficou evidente e claro na prorrogação antecipada, porque não havia esse controle. Falta de fiscalização adequada da construção de novos trechos, né, que eram propostos e previstos. Ausência de norma regulamentadora para cálculo de indenização, né, quando tem reversão de bens, então não tinha norma. Aí, normas que estavam sendo cogitadas de serem alteradas também maculavam o contrato de concessão e também uma falta de verificação dos seguros que as concessionárias apresentavam. Então, esses foram pontos já de fragilidade apontados em 2011 no acompanhamento das concessionárias de ferrovias. Por favor. Em 2012, aí já também uma representação, né, a NTT autorizou a substituição de 55 locomotivas e 775 vagões, que eram originais da concessão, por 29 locomotivas e 550. Aí o problema não foi nem tanta diferença de quantidade, quantitativo, mas esses novos bens que foram apresentados pela concessionária eram bens que eram né, contratos de leasing. Bom, então a concessionária recebe bens públicos arrendados e depois apresenta, troca aqueles bens por bens que estão gravados, né, de ônus, né? Então, eventualmente, se você precisar retomar a concessão, esses bens não voltam, porque então já foi outro ponto que foi questionado. Né? Doutor Jair, não, se uma locomotiva custa 3 milhões e 500 mil dólares, troca 55 por 29, pode ser que já utilizadas não seja esse o valor, 3 milhões e 500 mil dólares, mas 55 por 29 não fecha a conta, não é? Aí a NTT, né, alega que não, mas se comparar as potências... um vagão que está com uma melhor capacidade, que vai trazer o mesmo nível de operacional. Então, assim, a NTT, né, no papel dela de reguladora e fiscalizadora, ela apresenta os argumentos de que não, olha, tá compatível. E, bom, essa questão de... Agora, se precisar retomar a concessão, precisar reverter, o bem não vai voltar. Esse bem está... Né? Não só contratos de leasing, né? Muitas vezes também material rodante alugado, né? É apresentado. Né? Então, a gente entende que é uma falha, né, no controle do material rodante. Isso tudo decorre do modelo de concessão, que foi verticalizado. Então, a própria concessionária
né, ela é também a operadora, né, em regime de exclusividade da via, e quando elas receberam as concessões, receberam também os bens, né, o material rodante, e a obrigação delas manter esses bens. Então, já foi alguns pontos que foram observados também, né, falhas ali no controle. Em 2012, também, representações e denúncias que chegaram de retirada de bens da malha da FCA. Aí, né, vários pontos, né, um que chamou a atenção, pátio de Praia Formosa, no Rio de Janeiro, né, totalmente abandonado, sucateado, extravio de materiais da via. E a NTT também sem atuar. E aí, em 2013, uma surpresa, publicado no Diário Oficial, NTT autorizando a concessionária a devolver trechos antieconômicos e também trechos economicamente viáveis. Né? Aí, uma extensão de 4 mil quilômetros, né, que é a metade da malha da FCA. Então, numa canetada, aí você estava devolvendo a metade da malha da FCA. Tinha um valor calculado, que era 870 milhões nessa faixa. E aí, né, já houve a abertura de um processo, no TCU começou a ser feita as diligências para entender, né, mas da onde que, qual a justificativa, por que entregar metade da malha? Então, esse processo foi evoluindo. E depois com o passar do tempo, houve a desistência de entregar os trechos economicamente viáveis. Né? Eram 7 inviáveis economicamente e 6, meia dúzia viáveis. E foram entregues somente os inviáveis economicamente, se não me engano, uma extensão de 770 quilômetros. E houve uma indenização também. E esse, acho que esse processo é um exemplo muito interessante da atuação, uma atuação sinérgica do tribunal com o Ministério Público, também do Estado de Minas Gerais, já existiam algumas ações aí judiciais em andamento, propostas pelo MP de Minas, e a gente foi com as nossas instruções, acredito também auxiliando no trabalho do Ministério Público, e aí se fechou um acordo, então, para que fossem devolvidos apenas os trechos economicamente inviáveis, né, ou antieconômicos, né. Esse processo ele é bem complexo porque ele perpassa vários pontos. Por exemplo, né, qual é a definição de um trecho economicamente inviável? E qual é aquele que ele tem viabilidade? Né? E a lei permite você fazer a devolução dos trechos economicamente inviáveis. Mas se você para de operar, né, e deixa aquele trecho abandonado, né, pouco tempo, 5 anos, 10 anos, depois para reformar, para retomar, né, vai ficando cada vez difícil, né, cada vez pior, né, e até que você atinge o estágio de, não, agora eu chego no ponto que está inviável de recuperar. Né. Doutor Jairo, pois não. Análise que eu faço, Nós estamos falando da chamada linha mineira, dentro de Minas Gerais. Né? Tem um trecho no Rio, outro em São Paulo e outro na Bahia. Mas talvez 75% da linha que não é viável economicamente está dentro do estado de Minas Gerais. Imagine que a linha que sai de Belo Horizonte passe Itabirito, minério, passe Ouro Preto, minério, passe Mariana, minério, passe em Barra Longa, laticínios, passa em Ponte Nova, laticínios, suinocultura, açúcar, álcool. Passa em Teixeiras, próximo a Viçosa,
minério, Viçosa, minério, uma universidade federal. Depois nós chegamos na Bauxita de Recreio, e o fim dessa linha é o Porto do Açu, em São João da Barra, no Rio de Janeiro, um porto de todo tamanho. O senhor não fala, mas eu vou falar, não é mesmo? Não interessava para a empresa ir para um porto que não é dela. Não é? Ela quer ir para o porto que é dela, porque ela tem a mina dentro do quadrilátero ferrífero, tem a linha e tem o porto. E abandonou, não é? É um crime que aconteceu com a Zona da Mata Mineira. Hoje, toda a bauxita, todo o minério que é retirado é pela rodovia, as rodovias em estado lamentável, porque essa carga não é carga de rodovia, é carga de ferrovia. Apenas para ilustrar essa apresentação que o senhor trouxe, foi justamente isso que aconteceu, e para a gente ver como que a coisa é séria. Né? Na região de Itabirito, hoje, nós temos pelo menos 3 barragens da Vale em situação 3, risco de rompimento. Elas estão a montante da rodovia federal 356, Rodovia dos Inconfidentes. Se romper, destrói a Rodovia dos Inconfidentes. A única solução é a linha de trem que passa montante das barragens da Vale. Só para dar um número impressionante, uma das barragens maravilhas tem 93 milhões de toneladas de metro cúbico de rejeito de minério. Brumadinho tinha 12 milhões. 93 milhões. Outro dia me perguntaram quem que poderia dar solução para isso. Falei, Noé. Só Noé, para entender, um dilúvio de 93 milhões de toneladas caindo. Essa linha foi abandonada por eles, não é? E agora nós estamos vendo, essa análise que o senhor fez, eu queria ainda dar mais esses dados para o senhor. Então, agradeço, deputado, a ilustração, né, e a complementação dessas informações. Dentro dos nossos processos de auditoria, né, nem sempre a gente pode... a gente tem que tomar muito cuidado, né, assim, para também... Todos os pontos que eu estou falando aqui, né, eles foram embasados, né, em evidências que foram colocadas nos autos, né? Isso é assim. Então, todos esses pontos aqui estão registrados, né? Embasados, né? Tem coisas que a gente imagina que acontece, mas nem tudo a gente pode colocar no relatório, né? da auditoria. Mas, por exemplo, a gente observa essa mesma possibilidade de uma empresa dominar, né, o setor de mineração, agora no estudo da FIOL, né, que tem um trecho limitado exatamente de uma mina que é propriedade de uma, né, já tem autorização de lavra, até um terminal portuário que também é dessa mesma empresa, dessa mesma mineradora, e o Ministério informa que não dá para fazer outro trecho que não seja só aquele, a licitação. Então, a gente vê esses problemas acontecendo, mas a gente não tem como também apontar que há... A gente fala, né, mostra que tem algumas coisas que não estão batendo, mas não dá para informar. Vários desses problemas, né, foram vistos lá em 2013. Esse processo veio evoluindo, né, até que, olha, trechos economicamente viáveis não dá para devolver, não dá para entregar, vai ter que ficar. Então, acabou que, então, daqueles 4 mil foram entregues 770, né, foi feito um acordo, teve a participação do Ministério Público de Minas Gerais, né, e por aqueles 770, teve uma indenização, se não me engano, 1 bilhão e 200 milhões. Antes ia ser 800 milhões para os 4 mil. Aí, não, agora só esses aqui ficaram em 1 bilhão e 200 milhões. Obviamente, a FCA está com a proposta de renovação da,
da concessão antecipada, então ela quer também deixar a situação, né, da melhor maneira, sem né, já ter pendências. Então, ela, talvez até por isso, topou e ao que consta, está quitando, está pagando já esse acordo aí que foi elaborado. Mas esse processo ainda não terminou a análise dele na área técnica, no tribunal, está lá conosco. Né? Nós vamos verificar principalmente a destinação, que vai ser feito com esse patrimônio que foi devolvido, né? Controle, acompanhamento, e até possivelmente algum que tenha possibilidade de, né, utilização, né, da memória ferroviária, mas então os processos ainda estão em análise na área técnica. E aí, avançando um pouco, em 2014, né, nós tivemos uma outra auditoria operacional, né, para ver como eram os controles do patrimônio ferroviário, né? E aí vimos muita precariedade. Né? Então, os controles, muitos ainda em planilha de Excel, né? A agência ainda sem o desenvolvimento dessa sistemática de acompanhamento. E aí tinha um fator dificultador também, porque era o DENIT quem fazia quem tinha que fazer o acompanhamento, que foi o sucessor da Refesa, do material, o acompanhamento do material. E a NTT, que, né, isso, o DENIT fazia o controle e passava a informação para a NTT, a NTT autorizava o desfazimento do bem, só que aí, entre a NTT autorizar, o DENIT fazer a inspeção, passava-se muito tempo. E também não era o DENIT que ia fazer a inspeção, era a concessionária que contratava uma empresa para fazer a inspeção, informar o DENIT, o cálculo. Então, assim, várias fragilidades nesse controle, várias coisas acontecendo sem ser transferidas, né, formalizadas, sem serem formalizadas. Então, esses pontos frágeis já foram apontados em 2014. Também nesse ano, foi verificado muitas fragilidades na celebração de termos de ajustamento de conduta que a NTT celebrava com as concessionárias. Então, os termos, muitas vezes, parcelando multas vencidas, e aí sem prever medida punitiva se não pagasse. Então, estava sem muito controle. Essa, né? E o termo, assim, era sempre em benefício da concessionária. Nunca, não, olha, vamos fazer esse termo, mas você vai ter uma contrapartida aqui, você vai ter que reformar isso. Não, nada, era sempre só perdoando, permitindo mais prazo, repactuando metas sempre. Né? Não, tá tudo bem, foi essa meta aqui de produção, foi difícil mesmo, então vamos cortar pela metade aqui, e até metas retroativas. Então, então foi feito um trabalho em cima disso, né? E mostrando que, olha, não. Você precisa ter critério para celebrar termo de ajustamento de conduta, não pode ser assim. Pode passar, por favor. E aí, já chegando agora mais próximo, né? Aí, bom, aí em 2005, o tribunal auditou o contrato de o edital da licitação do Tramo Norte da Ferrovia Norte-Sul. O Tramo Norte vai de
Porto Nacional, que é próximo de Palmas, até a Sailândia, onde conecta com a Ferrovia Carajás. Essa licitação foi vencida pela VLI em 2009, com um lance de R$1,5 bilhão. Não me lembro se foi só a VLI que participou, acredito que deve ter sido só a VLI que participou dessa licitação. A licitação era de um trecho que ia cair na malha da Carajás. Quem entrasse ali ia ficar eternamente dependente da Vale, né? Então, quem venceu foi a VLI. E, para nossa surpresa, bom, né, um contrato novo, moderno, a NTT está acompanhando, já não cabe aquela desculpa de que, né, aquela justificativa, ah, não, mas foi licitado antes da agência existir, igual os outros foram, 96, 97. Não, esse, né, foi já durante o período aí, já tinha uma certa maturidade. Mas o estranho foi que, né, várias obrigações contratuais que estavam previstas para concessionária, para a VLI, tinha que implantar um sistema de sinalização e controle, não estava implantado, tinha que construir o centro de controle operacional na malha, não foi construído, estava usando o centro, que era o mesmo da FCA, né, que é em Belo Horizonte. Tinha uma previsão de construir um pátio de manutenção de locomotiva, de vagão, e o pátio de abastecimento estava tudo sendo utilizado da Carajás. Então, assim, várias obrigações que ela deveria ter feito nesses 5 primeiros anos de contrato não foram atendidas. Mas o que mais surpreendeu nem foi isso. A maior surpresa foi que a concessionária estava cobrando da Valec, né, que a Valec é uma estatal, multas porque ainda havia algumas pendências ambientais, né, e que, teoricamente, ela teria recebido a concessão com um atraso de... Ainda estava em atraso, ela ainda não tinha recebido formalmente a concessão, não tinha o termo assinado, mas já estava operando. A concessionária estava operando, estava, né, oferindo receita da operação, mas estava cobrando multas de mais de 500 milhões da Valec, que é a representante do Estado, da União, porque ainda tinha alguma pendência na ferrovia. Bom, a concessionária venceu a licitação com um lance de R$1,5 bilhão, mas já estava batendo o que ela considerava que era o que o Estado estava devendo para ela, porque a ferrovia não estava... tinha alguma pendência ambiental. Então, isso, uma multa que foi estabelecida a posteriori, que foi... Né, um diretor da Valec que assinou algum documento, e aí, a partir daí, então, esses imbróglios todos, né, esse processo foi julgado, já teve dois recursos que não foram atendidos. Mas o TCU já determinou que não, que já mostrou que essa multa não tem base para qualquer tipo de cobrança da concessionária sobre o poder público. Mas esse é como está, né, a última vez que o tribunal auditou esse contrato do tramo norte da Ferrovia Norte-Sul. Aí, 2016, eu acho que a Transnordestino, talvez, se tiver uma escala de maior engenhosidade, eu acho que talvez seja o contrato da Transnordestina, né? Que ele sofreu. Então, foi verificado que em 2014, a agência, sem qualquer fundamentação técnica, sem qualquer estudo, orçamento de obra, ela simplesmente dividiu a malha da ferrovia transnordestina, né, que pega ali os estados do Nordeste,
e cedeu, né, fez uma cessão, uma concessão parcial para uma outra entidade que não era a concessionária original, né, e sem prazo também definido, para que ela construísse lá uma ferrovia e quando ela chegasse no nível que ela começasse a ter receita, e aí o contrato ia começar a contar o prazo, assim, né? Aí foi, acho que, o ápice da criatividade, burlando, né, fora de qualquer legislação, né, tudo que a lei brasileira permite, isso foi feito. Só que aí, em 2017, o tribunal deu uma cautelar para que suspendesse os pagamentos, né? Então, essa ferrovia ela foi orçada inicialmente em 5 bilhões, né? 5 bilhões. Em 2017, já tinha sido investido 6,5 bilhões. 80% disso é do BNDES, da Valec e de fundos, né? Fundos de desenvolvimento do Nordeste. Então, já tinha sido desenvolvido 6,5 bilhões e a obra estava com 50% de execução. Ainda faltava mais 7 bi para fechar. E ainda não se tinha um projeto da ferrovia, uma análise de viabilidade, viabilidade econômica e nada. Então, 2017, o TCU deu uma cautelar para que todos os órgãos públicos ali, né, se abstivessem de aportar dinheiro até que a NTT faça uma análise do projeto e que né, se verifique se o projeto é viável, os prazos para terminar. Então, infelizmente, essa é uma situação, né? E a informação que a gente tem é que a NTT fez um estudo, né, apontando que esse contrato tem que ir para a caducidade, mas as informações que a gente recebe hoje é que não, que o contrato tem que retomar, vai ser retomado. E estamos aguardando aí o desenrolar também dessa situação. Então, essa é a situação. Isso foi feito nesse processo da Transnordestina 2016. E o acórdão que foi suspender os aportes foi de 2017. Pode passar, por favor. Aí, em 2016 também, me chegaram os estudos, os primeiros estudos da prorrogação da Malha Paulista. Né? Depois eles foram evoluindo bastante. Quando eles chegaram, não existia lei que previa prorrogação antecipada no setor ferroviário. A gente chegou com uma portaria do ministro. Não, olha, não está aderente, né, precisa ter um embasamento legal. Aí veio uma medida provisória, que depois foi convertida em lei, com a prorrogação antecipada. E em 2019, né, depois de vários aprimoramentos nesses estudos, teve um relatório da unidade técnica com 17 determinações e 18 recomendações, né, na proposta. E interessante que passou todo esse tempo de discussão, de aprimoramento, saiu o acórdão em novembro de 2019, né, aprovando ali a continuidade dos estudos, mas ainda depois a NTT, quando na versão final do contrato, ela alterou o que foi analisado anteriormente pela unidade técnica, mudou, principalmente na questão dos bens, o controle dos bens, né? Estava previsto, não, vai ser um inventário, no relatório, não, aí quando ela trouxe a versão que ia ser assinada mesmo, estava diferente, não, agora vai ser um levantamento, a unidade técnica apontou mais alguns probleminhas ali e tal, mas depois se fechou. E aí foi interessante, eu acho importante a gente falar desse processo aqui, que tinha um saldo de quase 2,9 bilhões.
A lei de prorrogação antecipada previa que você poderia usar esse recurso no setor ferroviário, no investimento, né, que o pessoal chama do investimento cruzado. E a unidade técnica apontou, recomendou isso em abril desse ano. Olha, esse recurso pode ser utilizado em... O que acontece, né? A gente observa aí, às vezes algumas pessoas ou mal informadas ou que querem confundir dizendo que a unidade técnica, sempre a Porto Ferrovia, ela é contra o investimento pesado. A unidade técnica é talvez a primeira que defendeu o investimento cruzado, né? Antes de ter um posicionamento do STF sobre isso, mas não da forma como está sendo proposto, de a própria concessionária interessada construir, fazer a obra sem uma licitação, né? Ela é uma concessionária, ela não é construtora, então talvez não seja ela a empresa mais apta, a pessoa mais apta para fazer uma obra, e nem é mais interessada em fazer aquela obra. Por quê? Bom, ela só vai construir e com qualidade, né? Aquilo que ela... Ela não vai construir algo que talvez vai fazer competição com ela. Você vai... A concessionária que está instalada, que quer prorrogar o contrato dela, você vai dar para ela construir... nem sempre o interesse do que ela quer construir é o interesse público, atende o interesse público. Então, a gente vê falhas na modelagem que está sendo proposta para o investimento cruzado. Não é contra o investimento cruzado. O recurso, e como foi colocado aí na Malha Paulista, o ideal seria que ele ficasse no setor ferroviário. Olha, você tem carências, né? Foi apontado, olha, tem o Ferro Anel, né? O tramo norte de São Paulo, você tem a FIOL, que está em obra, tem a FIP, tem a Ferrogrão. Por que não pegar esses 2,9 bi e o investimento, né? Licita a FIGO, o pessoal compete, né, já pela concessão e depois faz uma transferência desses 2,9 bi que a concessionária tem que pagar para quem ganhar a licitação e assumir a FIGO, e já pega o dinheiro e constrói, né? Não, isso é muito complicado, é muito difícil, a legislação não permite, aí é viagem né, é muito complicado, né? E tem sempre aquela argumento de que não, quem formula a política pública não é o TCU, o TCU só fiscaliza, né? Isso aí você já está adentrando no espaço discricionário do gestor. O argumento é esse, né? É engraçado que a ANTT, ela, na manifestação, ela defende o papel do executivo. Não, isso aí você está imiscuindo no papel do executivo, não é a função do TCU. E depois, na manifestação do executivo, do ministério, não, protegendo a agência reguladora. A gente vê isso nas respostas, né? Porque o processo de auditoria, ele vai, um processo dialético, né? A gente vai tentando contribuir e vai recebendo. Então, essa foi uma manifestação que a ANTT trouxe no processo da prorrogação da Malha Paulista. E aí, interessante, né? Acho que menos de um mês atrás, a Malha Paulista já foi lá e já quitou esse valor aí, e recolheu para o erário. Isso não virou investimento cruzado, não foi para a malha ferroviária, apesar dessa recomendação que teve da área técnica do TCU em abril desse ano, no processo. Bom, pode passar, por favor. Aí, uma análise também da subconcessão do tramo central da Ferrovia Norte-Sul, que é aquele que vai de Palmas até o encontro com a Malha Paulista.
em Eldorado do Sul, né? Essa foi uma situação de que é uma malha encravada no meio de a parte norte controlada pelo Grupo Vale, né? Vale VLI, a parte já da Malha Paulista, que escoa para o Porto de Santos, controlada pela Rumo. Então, já se sabia que quem vai entrar para pegar um trecho que está encravado, né? Que não teria essa atratividade toda, né? Então, você não tem muito como fugir. Então, a atuação da área técnica nesse processo aí foi mais no sentido de se garantir direito de passagem nas malhas adjacentes, né? E havia uma previsão já das malhas adjacentes, já se comprometiam um valor máximo de, por um período, um valor máximo de que ia ser cobrado. Então, foi o melhor que se pôde fazer e, no final, a competição mesmo ficou entre as duas concessionárias que já estão instaladas, né? VLI e Rumo, né? Vencendo a Rumo aí com uma proposta de 2 bilhões e 100, alguma coisa assim, 100 milhões. Então teve essa análise. Em 2018, aí um outro processo sobre a ferrovia transnordestina, e aí, né, verificou-se também vários termos de ajustamento de conduta, parcelando multas vencidas, né, e o processo de caducidade também, a gente observou assim, que às vezes ficava inexplicavelmente, né, parado em algumas instâncias lá dentro da agência. Esse processo aí, ele tem uma peculiaridade que não é muito comum, principalmente nas análises de atos da agência reguladora, em que a unidade técnica está propondo a aplicação de multa nos gestores da NTT. Um processo que ainda não está julgado, né? Mas ele foi... se verificou aí alguns pontos, algumas falhas de irregularidade que tem essa proposta, mas ainda não foi decidido. Aí, agora, a gente, no ano passado, esse agora está bem mais recente, e o deputado João Leite até perguntou dele especificamente, eu quero colocar... um trabalho, uma auditoria operacional da unidade técnica verificando obstáculos à integração multimodal. Então, foram obstáculos aí de vários enfoques que foram dados, né? O primeiro é que você tem muitos planos, muitos planejamentos, né, que são desencontrados. Então, pelo Plano Nacional de Logística, você tem vários planejamentos setoriais, né? Nessa época aí ainda tinha um plano do setor aquaviário que não era considerado no plano de logística, a cabotagem não era considerada nesse planejamento, né? As hidrovias também não eram consideradas. O plano, às vezes, a gente observava, era desenhado para dar quais eram os investimentos que teriam que ser feitos. Assim, não tinha uma visão de um corredor de escoamento, né? Então, já tinha problemas na fase aí de planejamento da logística, né? Às vezes, o governo, né, os ministérios muito focados só em obras, em fazer, mas sem pensar na integração, no funcionamento, né, do sistema logístico. Também o planejamento orçamentário não conversa ainda com o planejamento do setor de infraestrutura, né, com essa visão logística, né? Então, eram emendas que aparecem ali que tem esse descasamento. E, assim, o que a gente observou, todos os órgãos intervenientes, as receitas, né, as secretarias de receitas estaduais,
A própria agência, a NTT, que né, tem uma participação aí na, no registro dos caminhoneiros, do transporte, assim, todo mundo quer ter o seu sistema, todo mundo quer ter o seu, seu controle, não quer compartilhar. Então, acaba que o transportador tem que preencher uma infinidade de sistema, infinidade de documentos, né? Sistemas que são chamados de eletrônico, nota fiscal eletrônica. É eletrônico, mas ele tem que levar um canhoto de papel lá e depois ele tem que guardar aquilo por 5 anos. E, assim, tudo isso, né, gera custos, né? E dificulta. Né? Aí, nós temos uma lei de integração multimodal, se não me engano, ela é de 97. Mas foi uma legislação, uma lei também que não pegou, porque para você fazer o transporte intermodal, passar em vários modais, você tem que ter a documentação de cada modal. Então, para que eu vou me cadastrar como operador multimodal na NTT, a NTT que dá o carimbo de que é um operador multimodal, mas eu não ganho nenhum benefício. Se eu for usar hidrovia, eu vou ter que fazer toda a documentação para carga na hidrovia. Depois eu vou usar um trecho de rodovia, eu vou ter que fazer toda... então vou fazer rodovia toda de uma vez, que aí me simplifica. Né? Então, qual o benefício de ser um operador de transporte multimodal se eu tenho que cumprir todas as burocracias de todos os modais, né? Então, foram alguns pontos, né? Por exemplo, na cabotagem, a carga seguia de navio, aí tinha que mandar a documentação da carga de avião para... porque eram caixas de documentos, de papel. Então, todos esses entraves, isso foi tratado nesse processo, nessa auditoria já foi julgada, né? Com aí recomendações para que, né, o Ministério busque resolver esses problemas. Aí é aquele problema, né? O tribunal, ele faz a auditoria, vê o problema, mas quem tem que dar a solução não é o tribunal. A gente olha, está tendo isso, esse é um problema, está gerando custo, está atrasando está gerando... o Brasil está perdendo competitividade, perdendo eficiência, mas o gestor é você tem que... resolver. Então, são as limitações também que o TCU enfrenta o que a gente pode, muitas das vezes, é recomendar. Mas a gestão e a execução das políticas cabem ao Poder Executivo. Por favor, se puder passar, acho que já deve ser um dos últimos slides. Aí estamos chegando já no final. A prorrogação antecipada da Carajás e da Vitória Minas. Então, a unidade técnica se pronunciou em duas oportunidades. Uma foi em novembro de 2019, outra foi em maio desse ano. E, principalmente, aí, foram observadas irregularidades, né? Falhas nos estudos graves em 5 pontos dos estudos. Né? Um é a própria base de ativos, né? Conforme foi apontado lá na auditoria de 2011, a NTT não tem uma regulamentação, né, do que ela considera bem reversível, né, como eles deve ser apurado, né, como deve ser valorado esses bens. Todos, não necessariamente todos os bens da concessionária são bens da concessão. A concessionária pode ter imóveis, móveis que não fazem sentido para a prestação de serviço público de transporte ferroviário. Então, é uma falha, né, no entendimento da unidade técnica não ter essa norma clara, e ainda mais quando é uma empresa que ela não está aí para prestar transporte ferroviário, como é o caso da mineradora,
que é a mesma, que é a concessionária. Então, pô, como fazer essa divisão? Até onde é bem que está se prestando ao serviço, a prestar o serviço de transporte público, até onde esse bem só faz sentido para essa empresa? Então, não tem. Então, basicamente, a agência aceitou, né, o que a concessionária apresentou com aquela, não, depois que assinar o contrato, aí de um ano e meio a gente vai fazer o levantamento para ver se esses bens são mesmo, assim, ficou uma coisa para o futuro. E um outro ponto importante também, que a Andastec apontou, que a gente tem aqui uma falha, o caso os casos dessas duas ferrovias, ela é diferente das outras que foram concedidas, porque elas foram passadas para a empresa no momento da privatização. No momento da privatização da mineradora. Vale, que até então era controlada, né, pela União, e passou. Só que os bens passaram juntos, então eles foram vendidos. Né? Eles deixaram de ser públicos, eram bens da empresa. O que era concedido era só a prestação do serviço, mas foi feita a mesma metodologia da Malha Paulista, que é uma que os bens são arrendados. Não, então, peraí, se a gente está quantificando a aquisição, né, a reaquisição daqueles bens, então, na verdade, é uma restatização. Né? E o Brasil, né, o Estado brasileiro, não está pagando barato, nós estamos pagando, né, quando for assinado o contrato, 19,5 bilhões pela Estrada de Ferro Carajás e mais 4,5 bilhões pela Estrada de Ferro Vitória Minas. Então, na hora do momento da assinatura lá do contrato e da prova toda antecipada, são 24 bilhões que o Brasil está investindo na Vale, né, para readquirir, restatizar esse material todo, né, material rodante, ferrovia. E cadê a norma que está regulando aí esses bens? Né, ainda não existe, né, porque não... A agência alega que a regulação é por contrato. Então, cada contrato vai fazer uma regulação, é por isso que cada processo de renovação antecipada é sempre uma surpresa que a gente vai abrir, porque a gente não tem a norma, a gente é o que está... Vige aquele mundo ali para aquela concessão e aquele entendimento. É um posicionamento que a gente vê muitas falhas, né, muitas brechas para ocorrerem os mais variados problemas, mas a agência se coloca como isso uma decisão regulatória, e o TCU querer imiscuir nisso é o TCU querer substituir o regulador. Aquele problema, até onde, né, o controle externo, né, pode, né, atuar, onde ele tem que se conter, e ok, essa é uma regulação, ela é válida. Então, esse é um primeiro ponto, né, a questão da base de ativos. E não é só a questão dos bens, várias outras coisas. Por exemplo, até 2017, manutenção, qualquer rubrica que fosse manutenção de locomotiva, de vagão, de linha férrea, isso já é uma obrigação da empresa. Quando ela assumiu o contrato de concessão, ela tem que manter aquilo. Mas aí a legislação contábil permite que você aproprie, comprei uma chapa para substituir um vagão. Só que isso vai aumentar um pouco a vida útil daquele vagão, então eu não aproprio isso como manutenção, eu aproprio como investimento recorrente. Então, se a legislação contábil permite, então a NTT também permite que essa despesa entre como um investimento. Então, né, quando se anuncia, não, um investimento de 6 bilhões, mas
né, na Vale Paulista foi isso. Não, tem um investimento de 6 bilhões em investimento corrente, mas é uma manutenção que ela já faria durante a vida dos 38 anos que foi prorrogada a Vale Paulista. Então, da mesma forma também na Vitória Minas e na Carajás, esses recursos entraram como investimentos, né? E não como manutenção, que teoricamente já seria uma obrigação, ela teria que fazer. Então, são pontos que foram apontados. Além disso, o estudo de demanda, né, para os 30 anos da prorrogação, né, inalterada a demanda de minério de ferro no mundo, ainda que a China cresça a 5%, 10%, a demanda não vai subir. Então, foi uma falha. Cálculo da tarifa de transporte de carga própria, talvez aí o ponto mais sensível, principalmente na ferrovia Carajás, que até antes desse estudo para prorrogação, a NTT usava uma metodologia do CAD, mas aí ela apresentou outra especificamente para essa prorrogação, aquela regulação para esse contrato. Para esse contrato, a gente vai usar uma média do transporte da Malha Norte, da Rumo, mais outras duas ferrovias agora, não me lembro especificamente quais. Essa ferrovia da Carajás e da Vitória Minas também são ferrovias, né, das mais eficientes, né, que a gente tem no mundo. Então, você querer depois utilizar a Malha Norte ou uma outra malha aqui, qualquer outra malha dentro do Brasil, para fazer uma comparação, é igual a gente pegar o Messi, o Neymar, e querer fazer estimar o valor dele pegando os três jogadores da terceira divisão. Então, assim, não é a mesma coisa. Mas, então, esse era o cálculo da tarifa de transporte. A taxa de desconto, a gente entende que ela deveria ser atualizada, né, 11,04%, que foi levantado num outro momento, lá atrás, totalmente, né, descasado da situação atual. E também, fruto disso tudo, né, será que tá se mantendo a vantajosidade de se prorrogar antecipadamente um contrato? Né? E aí também a gente teve muita resistência de não, o TCU não pode analisar a vantajosidade. Quem tem que analisar a vantajosidade é o executivo. O executivo, assim, ele tem uma janela ali de 4 anos que ele tem que fazer. Né? A gente entende isso também, né? Que ele tem um tempo curto para tentar fazer, e ainda mais com a restrição fiscal que a gente tem, a oportunidade dele conseguir algum recurso é com o investimento cruzado, se a empresa quiser fazer aquilo que ele está querendo fazer, né? Então, na modelagem que o executivo está trazendo, então, se não, naquela janela, ele não fizer essa prorrogação, ele não ganha aquele não consegue usar aquele recurso, né? Porque se ele não fizer, aí quem sabe não vai ter, ou o próximo vai deixar para o próximo governo fazer. Então, tem todas essas premissas, mas aí isso foi a votação, né? A proposta do TCU era dizer que não atendia, mas o entendimento do plenário, dos ministros, foi que com essas condicionantes que foram colocadas, foram 15 determinações e 6 recomendações, daria para se prosseguir com os estudos, e foi a decisão, né? Assim, embora tenha, né, claro, é possível acontecer isso, mas a gente entende que com as determinações, né, e as recomendações que foram colocadas no acórdão, os principais riscos que eram apontados vão ser, pelo menos, olhados, né? Agora, por exemplo, tem determinação que, olha, reestude a tarifa de transporte de carga própria. Então, assim, né, preservando aquela discricionariedade do regulador. Então,
Mas todos os pontos, assim, não deixaram de ser debatidos, ser discutidos. Mas não há empecilho para que o processo siga avante, né? Desde que se observem essas determinações, as recomendações que foram colocadas no acordo. Então, essa foi a colocação da Vitória Minas e da Carajás. Aí, eu lembro que o deputado me perguntou, não, mas e da MRS? A MRS ainda não chegou para análise do tribunal. Então, ainda está em fase de interna dentro da agência, dentro do Ministério. Né? Estão desenhando lá a proposta, mas quando chegar também para a gente, vamos buscar analisar com profundidade, vendo os principais riscos, os principais problemas e colocando nos relatórios, que é o nosso papel. Aí, finalizando, então, o último trabalho de 2019 foi obstáculos ao compartilhamento de malha ferroviária, foi uma auditoria operacional, e vimos que a NTT tem deficiência para controlar a capacidade da malha, né? Porque você só pode compartilhar aquilo que você tem capacidade, né? Se a malha tá lotada, está esgotada, então, teoricamente, você não poderia compartilhar, mas até essa informação a NTT tem dificuldade para obter, né? E ela é muito baseada em prestação de informação da concessionária, sem uma verificação, uma checagem, às vezes varia muito de um ano para outro, sem explicação, isso tudo foi apontado no relatório. E o que poderia, né, mitigar o problema dos operadores da concessão verticalizada, que seria o operador ferroviário independente? Você não tem regulação, né? Não tem regulação e você não tem previsibilidade de quanto se eu quero montar um operador ferroviário independente, eu tenho uma visão de negócio, que eu posso transportar uma carga passando numa malha, né, concedida, eu não sei quanto que a empresa pode me cobrar. Então esse é um ponto que é uma dificuldade, uma fragilidade. Esse processo ainda não foi julgado. Aí eu quero fazer uma ressalva aqui. A NTT, nesse ponto de falta de previsibilidade, né, durante a auditoria, ela começou a veicular no site dela, né, os preços que eram cobrados entre as empresas. E um ponto interessante que nós observamos, o TC observou, que entre as concessionárias que já estão instaladas, funciona muito bem o compartilhamento de malha. Funciona a VLI, entra na malha da Malha Paulista, vai a Santos, MRS também atravessa a Malha Paulista, pega a carga no interior de São Paulo. Então, assim, entre as empresas instaladas, não tem problema, não tem problema nenhum com compartilhamento. O problema é quem não está no sistema. Né? E aí, e operador independente também, não, a gente não vê movimento para se criar esse tipo de regulação. Então, está fechado. Quem está dentro, está dentro, está operando, está conversando, está funcionando. Bom, a gente pode passar, por favor. Esse aí é agora o último para finalizar, foi despachado segunda-feira. Saiu da unidade Tech segunda-feira, terça-feira. Já tinha um jornal de grande circulação criticando o parecer da área técnica. E eu vou explicar aqui. Então, a FIOL, a Ferrovia do Interior da Bahia. Então, foi finalizado o relatório com uma proposta de 10 determinações e 4 recomendações. Ela não está acabada, não está finalizada, né? Mas, mesmo assim, tem aquela pressa, né? O executivo está sempre com pressa, quer colocar para licitar. E o que a gente observa é que ele, nos estudos vem um valor já estimado, que é o lance, mas aí a gente mostra a conta que ali tem falha, que, olha, esse valor está subestimado. Aí reconhece que aqueles pontos ali estão... Tá? Tinha um pátio que estava previsto em duplicidade, aí era 200 milhões, aumentou... Mas aí sempre tem algum, esse estudo de demanda que a gente tinha proposto estava inchado, então tem que diminuir aqui, aí no final fica o mesmo valor, mais ou menos, quando chegou. Isso aconteceu
na Ferrovia Norte-Sul, nas análises das, e também aconteceu aqui na FIOL. Então, primeiro ponto, escoamento de cargas. Você não tem um porto que onde se prevê que a ferrovia vai chegar, que é no porto, que é na cidade de Ilhéus, né? Mas não é o porto de Ilhéus que existe hoje, é um outro porto que vai ser construído. Você não tem um porto, mas você tem uma empresa com uma autorização para construir um terminal privado lá. E é a mesma empresa que tem autorização para a mina, que fica em Caetité. E também não serve se não for o trecho Caetité até o porto lá, porque no estudo é só esse que dá viável. Apesar de que a gente mostrou, olha, isso está subdimensionado, se você colocar um trecho maior, pode ser que atraia mais interessados. Não pode, porque em 2016 a resolução do PPI classificou esse trecho. Só nesse ano já deve ter umas 10, sei lá, talvez 15 resoluções do PPI diferentes, mudando que o projeto está qualificado ou não. Mas não, esse trecho aqui é impossível mexer, porque a resolução do PPI 2016 é isso. Estudo de demanda também. Veio critérios, olha, vão ser consideradas minas que estão até 100 quilômetros da ferrovia, mas aí a gente viu duas minas que também estava a 100 quilômetros da ferrovia, mas que não foi considerado. Mas aí depois, quando mostra, aí depois volta, não, mas a gente reconsiderou aqui, agora só vale minas que tem teor de ferro acima de 30%. Então, os critérios mudam também quando a gente mostra que, olha, tá subdimensionado, mas aí tá, tem outras coisas que vão evoluindo. Também mudou-se o critério de outorga variável. Né? Antes estava previsto inicialmente. Os estudos vão mudando muito, né? Tem muita gente que critica o TCU e fala, pô, mas o estudo chegou aí em novembro do ano passado, demorou 10 meses para sair. Não, mas vieram quatro estudos diferentes. Primeiro era quem ganhasse a concessão ia construir o terminal portuário, depois mudou quem ganhasse poderia escolher se usar o terminal que já está autorizado para a empresa, depois mudou de novo. Aí, né? Você vai apertando de um lado, as respostas vão mudando, o processo vai mudando, era um pagamento de outorga fixa, depois no meio do processo, não, agora quem ganhava vai pagar só 10%, depois vai pagar uma proporção da receita anual, isso tudo vai mudando. E aí não tem como você fechar uma análise. Não, agora mudou isso tudo de novo. Isso aconteceu na FIOL. Minha própria definição do trecho a ser subconcedido, né? Não pode passar daqui de Caetité, não. É só até aqui. E essa é a política pública, foi definida. Bom, mas, assim, pode ter outras opções, não, porque aí o outro ainda está construindo. Vai ficar pronto antes do que o trecho lá próximo do porto, o próximo trecho. Não pode mudar. Investimento em meios de capital, estimativa de custos de despesas, audiência pública. Mas o ponto principal aí que a gente entende foi a questão da concorrência no sistema, subsistema ferroviário federal. A configuração da malha hoje, né? Norte-Sul, você já tem uma saída pelo porto de Itaqui, que é controlada por uma empresa, tem uma saída pelo porto de Santos, que é controlada por outro grupo. Bom, se a gente quer diminuir os custos para o transportador, né, logicamente você não. Então, você tem que ter três empresas competindo. Essa terceira saída, você tem que ter favorecer a entrada de uma empresa nova, né? E aí que foi a grande surpresa, né? Que a gente observou que tanto o Ministério quanto a NTT, não pode entrar empresa nova, não é que não pode entrar empresa nova, não, você não pode criar empecilho para as empresas que estão aí, porque no mundo inteiro já é concentrado o setor ferroviário. Bom, mas em outros países aí, nos Estados Unidos, você tem uma malha 10 vezes maior que a nossa, que também tem 10 vezes mais empresas que a nossa, mas teve uma grande resistência aí, e foi justamente esse que foi o ponto mais criticado aí, já no dia seguinte,
do relatório, já tivemos aí críticas sobre a posição da Inditec. Esse é um processo que ainda não foi julgado, ainda também está no gabinete do ministro relator, Haroldo Cedrais. Por favor, só, acho que já estamos já no finalzinho para a gente abrir para o debate. Eu sei que... Tem uma ansiedade aqui, acaba de chegar o deputado Alencar da Silveira Júnior. Sua Excelência é secretário da Assembleia Legislativa, já foi presidente da União dos Legislativos Estaduais, né? Tem uma vivência do Brasil inteiro por conta da liderança dele, e é defensor em Minas Gerais do sistema aquaviário. Então, já falei com ele, é o homem certo. Doutor Jairo é o dono disso também, está sobre as costas dele, as ferrovias e as águas do Brasil e de Minas Gerais também. Eu não sei se o senhor tem mais uma lâmina ou eu poderia passar a palavra ao deputado Alencar. Mais uma para o senhor. Tá bom, está terminando já mesmo. Isso aqui foi uma declaração, tem mais duas, né? Uma é a declaração do Ministério da Infraestrutura nesse processo da FIOL, que falando justamente a unidade técnica colocando essa preocupação, fragmentar, né, essa ferrovia em vários pequenos trechos, né, você pode encarecer, você vai ter várias, dificulta a integração, mas colocando que não, isso já está resolvido, porque a NTT já tem um regulamento para direito de passagem, para tráfego mútuo, e até para o operador em ferroviário independente. A gente tem zero operadores ferroviários independentes no Brasil. Mas no Ministério da a resposta do Ministério da Infraestrutura é não, a NTT já está cuidando disso. A resposta da NTT, não, isso aí é o Ministério que tem que cuidar disso. É sempre assim, cruzado, um está sempre apoiando o outro. E Doutor Jairo, os deputados da Assembleia não conseguem entender a FIOL. Você imagina que a VLI quer devolver de 1.500 a 2.000 quilômetros de ferrovia dentro do Estado de Minas Gerais, a VLI que liga o Estado de Minas Gerais a Salvador, ao Porto de Salvador. Então, a VLI vai atravessar a FIOL. Depois, o governo federal abandonou a chamada Bahia Minas, de Araçuaí até o Porto de Caravelas, próximo de tudo isso. Quer dizer, hoje nós temos uma jazida de minério, lítio, né, Alencar? Lítio em Araçuaí. E a área federal da Bahia Minas está lá intacta, as estações intactas, sem trilho, mas está toda a estrutura federal abandonada, desde Araçuaí, passando por Novo Cruzeiro, Ladainha, Teófilo Otoni, Carlos Chagas, Nanuque, Serra dos Aimorés, Alcobaça, Caravelas, Porto de Areia. E agora... a gente de alguma forma, nós somos surpreendidos com uma linha que vai atravessar a linha da VLI, que vai para o Porto de Ilhéus, e o Estado brasileiro abandona todo um trecho de quase 500 quilômetros que pertence ao Estado brasileiro, e o Estado brasileiro vai fazer outra linha de Caetité até o Porto de Ilhéus, sobrestando, né, uma linha já existente para o Porto de Salvador. Nós aqui, os deputados de Minas, nós ficamos perplexos, né? Que planejamento foi esse, não é? Também nos causa muita... né, assim, mas é aquele negócio, né? Nós, unidade técnica do TCU, né, a gente está monitorando as políticas públicas, né? Fazendo nossas críticas, mas né? Cabe ao gestor, né? Fazer tomar essas decisões. Né? Muitas vezes a gente faz as críticas também, mas a gente observa, né? E aponta. A gente quer melhorar, né? O setor, o planejamento, os órgãos, né? Muito importante a gente ter esse pensamento, esse planejamento, né, voltado para o desenvolvimento do setor. E a gente também quer acreditar que o objetivo, no final, a gente vai conseguir chegar lá. Mas a gente tem que
fazer crítica, né? A função do auditor é de questionar, né? E de colocar os pontos que a gente está entendendo frágil, né? A gente agrega valor ao processo dessa forma, né? E aqui, finalizando sobre a FIOL, uma manifestação do Ministério da Infraestrutura que nos deixou assim, preocupado, perplexo, porque foi apontado, né? Muitas vezes falaram, não, a FIOL tem que ser concedida logo, porque não dá para, não tem recurso no orçamento, não tem espaço fiscal. Pô, mas tinha 2,9 bi que poderia ter sido investido na FIOL, que não foi investido, aí foi colocar a resposta, foi, não, olha, ao elencar como uma solução possível de utilização, né, os recursos da Malha Paulista, né, deixa-se de considerar que a utilização extrapola a competência da área técnica do Ministério, né, a vontade do Ministério e, quiçá, a vontade do TCU. Então, assim, eu não sei quem é que está direcionando, então, os recursos desse investimento cruzado, porque se extrapola o Ministério, né? Extrapola a área técnica do Ministério, né? Que só o TCU, assim, não sabe de nada, talvez, mas, assim, a quem está atendendo o investimento cruzado? Tem um investimento cruzado previsto para ser feito lá na FICO, né? Hoje estão dizendo que não, depois disso vai ser licitado, mas quem... Será que quem construiu vai poder também participar da licitação? Está em condições isonômicas de quem não construiu? Né? Bom, então, eram esses os pontos que eu queria colocar. Né? Aí nós temos 3 trabalhos ainda em andamento hoje na área técnica do tribunal, está no próximo slide. Temos uma auditoria na Malha Oeste, que na semana que vem nós vamos fazer um painel de referência, que nós vamos mostrar o nosso planejamento, que é a auditoria da Malha Oeste. Estamos analisando a Ferrogrão, também é um estudo que chegou lá para a unidade técnica, mas o Ministério e o Governo Federal anunciando que ainda vão fazer uma conversa com possíveis investidores. Pô, não, o estudo não está pronto? Então, aí depois fica cobrando, pô, mas o TCU está demorando a analisar o estudo, o TCU está... Quando tem questionamento, olha, essa premissa aqui foi checada, então a gente sofre crítica de estar atrasando, o TCU atrasa. E também a atuação da sociedade de propósito específico no setor ferroviário. A gente observa, às vezes, concessionária criando SPE, mas aí o material rodante é da concessionária, é da SPE. Como é que está sendo feito esse controle? Então, é um processo que está em andamento. Não tem muito como falar sobre esses 3 aí que eles estão em auditoria nesse momento. E, por fim, só um slide sobre a atuação do tribunal em obras, porque até então a gente falou da parte acompanhamento das concessões, mas a parte de construção, né, que é feito pela Valec, né, desde 2000, o tribunal fez 108 fiscalizações. Né? Esse ano nós fizemos 3 na FIOL, né? Com pandemia, com tudo, não parou. Então, nós tivemos 3 processos de fiscalização e alguns já viraram tomada de conta especial de, né, problemas que aparecem aí, superfaturamento. Esse processo está em análise na área técnica. Bom, eram essas os pontos que eu queria trazer. E me coloco à disposição, deputado João Leite, os demais ilustres deputados da Assembleia Legislativa de Minas. Fiz um apanhado, não sei nem se me estendi muito, mas espero que tenha dado uma noção dos trabalhos que o tribunal já executou. Isso também é uma seleção, não é todo o universo de trabalho que o tribunal já executou, mas são os mais importantes. E fico à disposição. Muito
Muito bem. Doutor Jairo, muito obrigado. Assembleia Legislativa, né, Minas Gerais, é eternamente grata ao senhor por todo esse esforço, carinho com a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Queria também aqui elogiar o relatório da área técnica do Tribunal de Contas da União, é perfeito. Eu lamento que interesses, né, que não são os interesses da população de Minas Gerais e o interesse maior do Brasil, de alguma forma, ataquem os nossos técnicos do Tribunal de Contas da União, que foram totalmente isentos e mostraram a realidade de um sistema que, lamentavelmente, hoje, aí não são palavras suas, são minhas, não está sendo fiscalizado, lamentavelmente. Você imagina que está deslocado de Minas Gerais, o 2º Batalhão Ferroviário, para fazer a FIOL. Está lá o 2º Batalhão Ferroviário, de Araguari, Minas Gerais, lá na Bahia, fazendo a FIOL, com uma linha pronta para o Porto de Salvador. Nós um dia vamos entender isso, não é? O senhor falou sobre a licitação da Ferrovia de Integração Centro-Oeste. Quem fará essa licitação será o governo do Mato Grosso. Não vai ter licitação. Assim, a última informação que a gente teve, né, ainda, a gente não é o Poder Executivo, a última informação que a gente teve é que ela é uma contrapartida da prorrogação da Ferrovia Vitória-Minas. Sim. Porque no nosso entender da unidade técnica, né, tem algumas falhas nesse procedimento, mas tá dentro do espaço de discricionariedade também do gestor. Mas, de qualquer forma, é importante a gente colocar que isso será fiscalizado, né? A forma como vai ser feita, de alguma forma, são recursos públicos que vieram de uma prorrogação de uma concessão, né? O projeto foi analisado na área técnica do tribunal. Inicialmente, ele estava orçado em 3,1 bilhões, né? Com a nossa análise, ele caiu para 2,7, simplesmente porque a metodologia de construção não estava aderente ao que se prevê que vai ser feito. Se vai ser uma empresa só que vai construir, a superestrutura ela vai ser construída de uma forma, né, pode ser de uma forma mecanizada, mais interessante do que estava sendo previsto no projeto original. Vários pequenos lotes com canteiros. Então, só nisso aí já foram 400 milhões. Pronto. Né, nessa análise. Obrigado, doutor Jairo. A sua presença nos dá a oportunidade de discutir outro tema importante que está sendo liderado na Casa de Leis Mineiras pelo deputado Alencar da Silveira Júnior, que é a questão aquaviário, o transporte aquaviário no estado de Minas Gerais. Então, eu queria passar a palavra à sua excelência, deputado Alencar da Silveira Júnior, secretário da Assembleia Legislativa, para a sua intervenção. Deputado João Leite, secretário de Fiscalização, Jairo. Deputado, só para colocar que nós estaremos em breve, acabando esse recesso agora, deputado João Leite, eu gostaria até que Vossa Excelência participasse e liderasse também um novo trajeto de uma hidrovia onde vai sair do sul de Minas com inclusas que vai levar até o mar ali em São Paulo, onde vai poder liberar toda a produção agrícola naquele pedaço de Minas ali. Nós temos o comandante da Marinha aqui em Minas Gerais, o comandante Nicasso, que vai fazer essa apresentação, que vai ter a oportunidade da Marinha apresentar o estudo que está sendo feito. Em Minas Gerais, hoje, nós temos, salvo engano, 4 hidrovias no Alto São Francisco, onde pega Pirapora até a cabeceira lá da Serra da Canastra, e as outras, e mais esta agora, que poderá levar a produção agrícola até o porto para mandarmos para fora do país. Então, estarei
marcando essa audiência e contando com o trabalho de Vossa Excelência, porque eu acho que as rodovias hoje em Minas Gerais foram lembradas desde o mandato passado por Vossa Excelência. E todo o trabalho hoje de Vossa Excelência é muito grande. Eu acho que Vossa Excelência rodou Minas Gerais, está rodando o Brasil inteiro, tem conversado, tem mostrado a necessidade das ferrovias aqui. Olha que o mundo inteiro nós acompanhamos o que é as ferrovias ali. E Vossa Excelência traz, quando traz uma discussão dessa na casa, quando luta por essas, a volta dessas ferrovias, Vossa Excelência volta pelo desenvolvimento de Minas Gerais. Eu tenho certeza absoluta que Minas vai ganhar com esse trabalho de Vossa Excelência e gostaria que Vossa Excelência também participasse desse, das hidrovias, onde poderão ser implementadas para levar a produção agrícola no sul de Minas. Eu gostaria de saber do Jairo se já teve alguma consulta nesse sentido e já vislumbrou alguma ideia desta na sua pasta, quando autorização, alguma coisa, já foi feito um estudo nesse sentido. E parabenizando, mais uma vez, João Leite, Vossa Excelência nessa não está tomando aqueles franguinhos que Vossa Excelência tomava no gol do Atlético. Vossa Excelência está pegando a bola, segurando com firmeza e distribuindo, deputado João Leite. Doutor Jairo, por favor, estou dizendo para o Alencar e estou errando o cargo dele. Ele já foi tudo nessa Assembleia, o Alencar, do Silveira Júnior. Ele agora é vice-presidente. Eu achando que ele era o secretário, ele é vice-presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Eu falava com ele que a autorização para essas reclusas, tudo isso, passará pela sua unidade técnica que o senhor lidera. O senhor tem a palavra, por favor, para responder a sua excelência, deputado Alencar da Silveira. Bom, Quando lembra dos gols que Vossa Excelência tomava, os piruzinhos que Vossa Excelência tomava no gol do Atlético, até a internet cai. Com vergonha. Pois não, doutor Jairo? Não está? Nós estamos com um problema na... Ah, ok, ok. É porque me deixaram mudo aqui, mas bom, cumprimento o deputado Alencar da Silveira, vice-presidente da Assembleia, né, dizer que o deputado João Leite, né, eu já tenho admiração por ele antes da política, já de tudo que ele fez lá pelo Galo, então... já. Você tem que explicar para o Alencar que ele é primo do Heleno, capitão do ex-campeonato mineiro do Atlético. Por favor, continue. Mas, bom, esse assunto de hidrovias, ele é muito importante no Brasil, é muito pouco utilizado realmente, então nós temos que desenvolver. Nós, dentro da área técnica do tribunal, já fizemos alguns trabalhos para ver os empecilhos que tem na gestão das hidrovias brasileiras, né? São vários intervenientes, vários atores, é a Agência Nacional de Águas, é a ANTAQ, às vezes são hidrovias que são aproveitadas também para gerar para o setor elétrico, então tem um conflito de quando está em seca, vai fazer energia com a água e aí você para a hidrovia, então a gente ainda precisa avançar muito nesse setor, né? Mas nós estamos aqui para ajudar também, e por favor, nos convide para, assim como a gente acompanha aí também no Estado a movimentação do plano estratégico ferroviário, né, esse setor de hidrovias também nos é muito caro, né, para nós é muito importante, por favor, estamos à disposição e né, podemos colaborar, né? Lembrando que nós temos várias limitações também, né? Por ser um órgão de controle, então a gente, quem trata as políticas é o executivo, né? Nós estamos aqui num papel mais de fiscalização e de tentar contribuir, tentar melhorar, muitas vezes apontando problemas, né? Como aqui hoje a gente mostrou vários problemas, mas isso são apontados para que o setor melhore, né? Esse é nosso papel e a gente quer contribuir, sim. Por favor, nos coloque
Enquanto tiver essa apresentação, a par, nos envie um convite, por favor. Muito bem, muito obrigado, doutor Jairo Cordeiro. Eu queria, depois, né, dessa manifestação, pioneiro no Estado, deputado Alencar, na defesa desse modal de transporte, que é um modal ambientalmente correto, né, e que, sem dúvida, trará, especialmente no sul de Minas, com o nosso café tão consagrado, né, pode ser transportado rapidamente. Mas eu queria, era quase liberando o senhor, né, muito obrigado pelo tempo, né, esse tempo longo dedicado à Assembleia Legislativa, mas o relatório da sua equipe, o seu relatório, ele é feliz, porque o sentimento que o ministro Tarcísio tem, o sentimento que muitos têm, é que Minas Gerais já está atendida. E nós temos gargalos seríssimos. Um dado assim, muito importante é o seguinte: do orçamento do Estado de Minas Gerais, do arrecadado no Estado de Minas Gerais, o senhor vai se assustar. A mineração no Estado de Minas Gerais representa 1,7% da nossa arrecadação. 1,7%. Nós não recebemos ICMS, nós não recebemos outorga. Trimestralmente, as empresas, por arrendamento, têm que pagar outorga, mais ou menos, MRS, Vale, pagam 400 milhões trimestralmente, o recurso vai todo para o cofre federal. Não fica nada em Minas Gerais. Depois, como as nossas ferrovias, elas são de 1800, não é? Daquele século, nós temos gargalos praticamente intransponíveis. Uma carga que chega na região metropolitana de Belo Horizonte demora 5 horas para atravessar a região metropolitana de Belo Horizonte. A carga que sai do Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba, onde nós temos 14 milhões de toneladas de grãos, soja, milho, café, ela demora muito mais tempo porque ela tem que passar pela Serra do Tigre. A composição, ela trafega a 19 quilômetros por hora na Serra do Tigre. Então, nós estamos vivendo no nosso estado de carga na rodovia, com acidentes gravíssimos. Fizemos, doutor Jairo e Ricardo Coutinho, meu assessor, fez um levantamento. Em 2018, a Vale transportou de Belo Horizonte a Vitória, no trem de passageiros, 1 milhão de passageiros. O mesmo 1 milhão na BR-381, a chamada Rodovia da Morte, o mesmo 1 milhão, na ferrovia nós não tivemos acidente. Nós não tivemos descarrilhamento, não tivemos nada. Na rodovia nós tivemos 98 mortes. O SUS gastou 30 milhões. Nós temos no Hospital João 23 de Belo Horizonte, nosso querido hospital referência, nós temos uma pessoa vivendo há 3 anos lá, vegetando praticamente às custas do Sistema Único de Saúde, do povo brasileiro, por acidente na rodovia. Nós não sabemos quantificar a perda de carga na rodovia. E nós, com a nossa geografia, que Vossa Excelência conhece tão bem, deve estar aí pensando na Serra de São José agora, entre São João del Rei e Tiradentes, essa topografia que nós temos no estado de Minas Gerais, ela é cruel, especialmente para as rodovias, diferente em relação à ferrovia. Eu queria agradecer o seu esforço. Nós tivemos, estava lendo aqui o acórdão, está consagrado o memorial, e eu quero agradecer os consultores da Assembleia Legislativa, a área técnica da Comissão de Ferrovias, que encaminhou esse memorial e que foi acatado como... Nem é recomendação, né? Se o Ministério da Infraestrutura quiser, se as empresas quiserem, não é? Então, é uma luta muito forte e ficam algumas contusões, não é? Como a contusão sofrida pela área técnica do Tribunal de Contas da União, achando que
a NTT achando que a área técnica do Tribunal de Contas da União seria como ela, conivente com várias coisas. Não me esqueço do encontro que eu tive com o antigo diretor, não esse diretor atual. Quando eu entrei na sala dele, a televisão estava no último volume. Eu saí daquela reunião pensando por que que estava no último volume, não é? Para ninguém entender a conversa que nós tivemos. É algo assim impressionante, lamentável. Mas eu quero agradecer a sua presença conosco novamente, não é? Tem o nosso apoio, esse trabalho fantástico, técnico que o senhor realiza, e não abrimos mão, não é, desse apoio ao trabalho da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, sua terra, não é? Te concedo a palavra para suas considerações finais e, por favor, tendo algum documento que já está liberado, né, e que o senhor, por favor, encaminhe para nós, nos ajudando nesse esforço que a Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais tem feito. O senhor imagina que estamos aqui com toda a comunicação da Assembleia, a TV Assembleia, para mais de 300 municípios. Sua São João del Rei está alcançada neste momento. Estão te vendo lá em São João del Rei, você só não vai poder tomar aquele cafezinho, comer aquele pão de queijo, não é? Mas eles estão te vendo, a Rádio Assembleia também. É um grande esforço da Assembleia Legislativa. Muito obrigado pela sua presença. O senhor tem a palavra. Bom, caro deputado João Leite, eu agradeço mais uma vez o convite, a oportunidade de estar aqui, de apresentar um pouco do trabalho do Tribunal de Contas da União. Quero dizer que as contusões, né, fazem parte do jogo, mas é importante a gente levantar e bola para frente, e a gente vai seguir, vai continuar, né, atuando da melhor forma que a gente puder, né, conseguindo, sabendo que nem sempre vamos ganhar todas, mas também não vamos perder sempre. E a gente quer contribuir, né, melhorar. A área de ferrovias é muito importante para um estado como Minas Gerais, e a gente sabe disso. E vai acompanhar os próximos processos que chegarem de prorrogação. Vamos estar sempre aí, após o pronunciamento da unidade, né, que a unidade já tiver finalizado uma análise, aí sim a gente pode conversar, pode apresentar, pode mostrar quais foram os pontos, e estamos às ordens, à disposição da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, sempre que, né, quiser ouvir um pouco mais também e que a gente puder apresentar. E agradeço essa oportunidade. Estou devendo uma visita lá em São João del Rei para a gente matar a saudade, né, pegar aquela Maria Fumaça também lá e ouvir ela apitando, e ouvir os sinos também lá, que é uma riqueza, uma experiência que só quem é de Minas aí que conhece, que sabe como é bacana. Muito obrigado. Eu imagino sair de São João del Rei e viver em Brasília, que a gente ama, é linda, mas não tem uma serrinha, não tem absolutamente nada, não é? Então, a gente sente falta mesmo da nossa terra. Muito obrigado, doutor Jairo Cordeiro, pela sua constante atenção com Minas Gerais e com a representação do povo de Minas Gerais, que é a Assembleia Legislativa. Queria agradecer nossa assessoria aqui, não é? O Márcio, a Gabi, que foi acompanhando as suas lâminas aí. Meu professor Felipe está aqui, consultor. Meus assessores também, a Bruna e o Ricardo Coutinho. Muito obrigado pela sua presença. Agradeço também a TV Assembleia, o pessoal do som, todos que trabalharam aqui. Muito obrigado. Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares e do convidado, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado, doutor Jairo. Eu agradeço. Boa tarde.